you cannot interrupt mine because I'm not gonna interrupt you. What are you saying? Why did you say you were gonna kill my dogs? Leave the house. You literally tried to take my phone. I got scared because you got physical and I called. Yeah, but I'm tweeting it now, so good. But so you're lying on my Twitter. That's gonna look real good. Sure, whatever. I'm Amran's husband and she is swatting me and calling the cops and calling it a false abuse claim. I didn't say you abused me. I called the cops because you literally on top of me trying to take my phones from me. And so I ran in here to call the cops, and he literally kicked the door in and broke it. Like, this doesn't even happen. I've been on a 3 to 5 hour schedule for so long. I'm sleeping, I mean. I still can't believe it's how many people gave a shit. Sinceramente, pessoal, eu nunca vi um caso como esse na internet. Parece um filme assim de drama que tu pensa que não é muito provável que aconteça na vida real. Até porque eu acho que você já conhece a Amorant, sei lá como você pronuncia o nome dela. Mas o fato é que vários youtubers já falaram sobre ela. Talvez por conta desse negócio dela mostrar o corpo, até mesmo live em banheira, sabe? Ou coisas mais estranhas em ASMR. E sim, ninguém esperava nunca. Ela tava sendo obrigada, pessoal, pelo marido a fazer lives. E até dava o dinheiro das lives pra ele durante todos esses anos. Ela não dormia direito. O cara não tinha amigos, não conseguia fazer nada mesmo além de fazer streams. Só pra vocês terem noção, as pessoas nem sequer sabiam que ela tinha esse marido. Porque caso soubesse, mano, na cabeça do marido o público dela iria diminuir, sabe? Por muito tempo ela tentou manter isso no privado, já tinha até chamado a polícia antes. Mas pra conseguir provar o que realmente estava acontecendo, ela teve que atender uma ligação ali dele em uma live, mano, e é bem assustadora a situação. Antes da gente continuar esse caso sinistro, mano, meu Deus, é uma loucura mesmo que ninguém tava esperando. Vocês já sabem, né? Antes da gente continuar, pessoal, precisa apresentar pra vocês o patrocinador desse vídeo aqui, que é pela primeira vez o belíssimo World of Warships. World of Warships. Não dá vontade de ficar repetindo esse nome, mano? Até porque tem jogo mais bonito do que esse, porque se tiver eu não conheço. Imagina só esse navio gigantesco aqui, na verdade tem várias classes de navio, tem de guerra, destroyer, porta-aviões ou cruzadores. Mas se tu curte jogar mais stealth assim que nem eu, tu pode mergulhar com os submarinos. Escolha a tua classe, mano, e vai pra guerra, a jogabilidade é realmente muito legal. Eles sempre lançam conteúdo todos os meses e realmente se importam com o jogo deles, sabe? Eu realmente prezo muito por isso. Tanto que estão patrocinando o vídeo aqui significa que eles estão investindo, sabe? É completamente ativo. E cada vez vai ter mais jogadores e mais atualizações. Tu pode jogar com teus amigos ou caso tu seja um Forever Alone sozinho. E uma coisa muito interessante é que além de ser um jogo muito bom, também é mais ou menos um museu flutuante. Porque tem os navios mais absurdos da Primeira e da Segunda Guerra Mundial. E eles até recriaram projetos que nunca nasceram, sabe? É muito incrível. Então se tu quiser jogar e destruir completamente meu navio, gente, tanto no computador ou no console, faz o download que vai estar na primeira linha da descrição e também no comentário fixado. Tu vai ganhar, mano, um pacote enorme inicial. É só usar o código BRAVO, tudo maiúsculo. Vai lá, mano, joga esse jogo incrível e é isso. Bora continuar o vídeo aqui. Como eu falei antes, pessoal, a Amorant é uma streamer de muito sucesso. Ela fazia vários streams de ASMR ou simplesmente just chatting ali. E sim, parte desse sucesso realmente vinha da aparência da criadora, que também se aproveitou disso pra até mesmo criar um OnlyFans. Só que na moral, a gente tem que pensar que tem muitas pessoas que se mostram assim, cara, e são bem bonitas, que não chegam realmente nem perto do sucesso que ela faz. E o motivo disso é porque realmente ela trabalhou muito por muito tempo, fazendo lives assim extremamente longa, sabe, de 12, 16 horas por dia. E esse trabalho realmente deu frutos. E apesar dela realmente estar sempre se envolvendo com uma controvérsia, que na moral eu acho que não cabe muito nesse vídeo, ela cresceu, acabou usando o dinheiro dela até mesmo construindo coisas em defesa dos animais, que eu acho muito interessante. Só que o que a gente não sabia, pessoal, é que ela era casada. E se tu for pensar, até que faz um pouquinho de sentido, sabe? Muita gente que produz esse tipo de conteúdo assim prefere deixar uma ilusão de que elas são solteiras, porque grande parte ali do que gera interesse para as pessoas é a ilusão, a fantasia que talvez um dia o espectador pode ter alguma chance ali com a criadora de conteúdo. Isso aumenta as doações e tal, nesse meio é bem normal, sabe? Mesmo sendo muito estranho. Então realmente saber que ela é casada, sabe? Podia chatear um pessoal. É ridículo, mas é a vida, mano. É isso, tá ligado? Só que a questão não é essa. Nossa, ela é casada, mano. Meu Deus, o fim do mundo. Mas a questão é como a gente descobriu não só isso, mas todo o esquema por trás do cara ali. Ela abriu uma live e sim, ela tava em ligação com ele pelo telefone. E o que eu vou mostrar pra vocês, na verdade, já começa numa gritaria, porque ele tava gritando muito maluco com ela. Eu vou dar um contexto inicial que já é muito estranho, já mostra muita coisa e a gente vai descobrindo, tá bom? Aparentemente eles tiveram uma briga naquela manhã daquele dia. E tá bom, as pessoas brigam, discordam, tá ligado? Casais se desentendem, mano. Mas a coisa aqui é bem diferente, vocês vão ver. Parece que antes ele já tinha quebrado algumas coisas na casa ali durante a briga. E ela se trancou no quarto e o maluco começou a chutar a porta, tá ligado? Isso é realmente real durante a live ali, gente. Depois ela mostrou, sabe, a casa toda quebrada, a porta também. Isso aí já é algo obviamente horrível. O cara é muito agressivo, meu Deus.
Deus, tá ligado? Acontece que ele começou a mandar algumas mensagens pra ela, xingando ela o tempo todo. E obviamente ela começou a não responder mais ele. Foi aí que realmente começou as ameaças pela internet. Ele falando primeiramente que ia destruir as coisas dela, tipo as mercadorias que ela vende, também as maquiagens dela. Depois ele disse que iria deletar as redes sociais dela, mano. Sim, o cara realmente tinha acesso a tudo, sabe? Imagina só, tu mora com a pessoa, tu vê ela trabalhando 40 horas por dia e tu vai falar em deletar uma coisa dela, o trabalho dela, mano, tudo que ela fez na internet. É tipo, como assim, sabe? Tu pode ter 40 milhões de seguidores, mano, mas é muito difícil mesmo conseguir tudo de volta, mesmo com uma grande repercussão. Não é como se ela tivesse conseguido isso aí, sabe, de um dia pra noite. Tu pode falar, ah, Tocha, mas ela mostra o corpo e sei lá o quê. Cara, eu realmente acho o conteúdo dela muito nada a ver, tá ligado? Mas isso aí não deleta o fato que ela trabalha horrores. Pra vocês terem noção, pessoal, nesses anos aí que ela fez stream, ela fez mais de 30 mil horas de stream. Bota isso aí, cara, em dias seguidos na frente do computador ali fazendo, cara, é um tempo absurdo, sabe? Não tem como negar. Ela pode fazer o que quiser na live, mano, se mostrar, mas sei lá o que, mano, ela realmente trabalha, tá ligado? Ela trabalha, eu trabalho. Vou deletar o teu Twitter em 30 segundos se não me atender. Vou doar 250 mil dólares pra Apollo Mace, sei lá, cara, nos próximos 2 minutos. Eu não sei o que que é esse negócio aí que ele falou que ia doar. Eu procurei e na verdade apareceu uma ONG pra pássaro, sabe? O que vamos pensar assim, beleza, o cara tá doando dinheiro dela pra uma ONG. Mesmo se ele tiver, for uma doação, sabe? O dinheiro não é dele, mano, é dela. Mesmo se estivesse indo pra algo bom, não é direito dele, simplesmente é ela quem decide. Entretanto, nem sequer foi isso que aconteceu aparentemente. Parece que esse negócio aí que ele tava destinando a doação, na real, mano, é uma criptomoeda. Nem sequer o dinheiro tava indo pra algo, sei lá, mano, queria ajudar alguém, sabe? Depois ele botou ali que realmente 250 mil dólares, mano, parece que foram doados, sabe? Depois ele botou que ele ia jogar fora mais 50 mil dólares em 3 minutos caso ela não respondesse. E quando ele percebeu, mano, que falar sobre dinheiro, sabe, doar o dinheiro dela não tava fazendo efeito, ele começou a ameaçar os cachorros dela. Se tu não me atender em 1 minuto, basicamente ele falou ali, mano, que ia levar o cachorro dela meio que pro açougue, sabe, alguma coisa assim. Basicamente ia fazer filé do cachorro, tá ligado, mano? 20 segundos, tempo tá correndo. Agora parece que ele doou, mano, sei lá, mano, jogou fora 750 mil dólares. Ele continuou ameaçando horrores, mano, e não parava nunca. E foi então que ela atendeu o telefone, cara, e isso aqui aconteceu. What are you saying? Why did you say you were gonna kill my dogs? Leave the house. Okay, I can leave the... You know what? Actually, I shouldn't leave the house because my dogs are here. We'll take the dogs and leave. Calma que piora bastante, porque agora a gente vai entender o motivo do porquê que ele falou, cara, que iria fazer aquilo com os cachorros dela. Se tu não entendeu, mano, olha a loucura na cabeça do cara. Na visão dele, mano, ela não consegue entender muito bem ele, sabe? E que ela foca nas coisas erradas. Tudo bem que a gente já consegue pensar que é bem difícil entender esse cara, né? Mas enfim. E sabe o motivo do porquê que ele falou que iria fazer aquilo com os cachorros, mano? Só pra provar um ponto. Ele falou que só falou aquilo pra ela perceber que ela só foca em algumas coisas e esquece outras. Só que, tipo, isso aí é absurdamente óbvio, sabe? Imagina eu chegando aqui em casa, cara, e contando pra minha namorada, tipo, ah, então eu fui no mercado ali, comprei salsicha, só que no meio do caminho eu acabei atropelando tua mãe. Tu acha que ela vai focar na salsicha ou eu ir no mercado? Ou no atropelamento, tá ligado? É muito ridículo esse ponto dele, mano. Exactly. So what? What
Parabéns, mano. O cara é o mestre da estratégia de fazer as pessoas perceberem que ele tá certo, tá ligado? É o jogador de xadrez. Ele continuou gritando ali no telefone, gente falando que queria deletar as redes sociais dela, até mesmo o OnlyFans, que dá muito dinheiro. E ele falou que ele ia postar no Twitter dela, falando que ela chamou a polícia falsamente, sabe? Fazendo uma denúncia falsa de abuso. E assim, mano, pelo que eu entendi, ela chamou a polícia nesse momento porque aparentemente ele tava indo pra cima dela, sabe? Tentando pegar o celular. E eu acho que mesmo se ela denunciasse por abuso, mano, meu Deus, a casa dela toda quebrada, tá ligado? Dá pra ver claramente que ela poderia denunciar esse maluco aí, mano, muito fácil. Tried to take my phone. I got scared because you got physical and I called. Yeah, but I'm tweeting it now, so. But so you're lying on my Twitter. That's gonna look real good. Sure, whatever. I'm here. I'm tweeting it. I'm Amber's husband, and she is swatting me and calling the cops and calling it a false abuse claim. I didn't say you abused me. I called the cops because you literally chat. You literally were on top of me trying to take my phones from me. You're literally just lying to my Twitter. Yeah, I don't care. I built the Twitter. Yeah, you used my body to build this empire. And I'm gonna get your own fan too. Depois que tudo isso aconteceu, pessoal, muitos questionamentos começaram a surgir. Pessoas que não gostam dela por conta do conteúdo começaram meio que duvidar de tudo também. E é totalmente, mano, um negócio que, tipo, não é porque ela faz um conteúdo assim que não é muito legal, sabe, que o pessoal não gosta muito, que ela não pode ser uma vítima. Na verdade, aparentemente, ela é uma vítima até do próprio conteúdo. Começaram a pensar que tudo isso aí, mano, poderia ser só um teatro, sabe, pra ganhar mais dinheiro e mais alcance. O que eu penso, o que eu acho pessoalmente, mano, que é muito ridículo, porque imagina ela se expor desse jeito. Eu não acho que ela iria ganhar alguma coisa. Até porque ela é, aparentemente, muito rica, mano. Procura a fortuna dela no Google aí. Ela poderia estar aposentada faz muito tempo, sério. Eu já estaria. Mas por que que ela não parou, então? Por que ela não se aposentou e produz mesmo assim tanto conteúdo? Talvez porque ela tava sendo forçada a fazer essas lives, ainda mais se mostrando. E o que mais mostra isso é que quando ela voltou, mano, fazendo uma live, sabe, retornando, ela desabafou, mano, falando que não conseguia nem dormir direito, que geralmente ela dormia de 3 a 5 horas por dia, só pra manter as lives, mano, e tais lives que ela nem sequer queria fazer. Que sim, ela tentou manter no privado realmente no começo, o cara resolver, sabe? Mas aquilo foi realmente a última gota, porque as autoridades não faziam mais nada. Ela até se perguntou, mano, se as pessoas vão continuar assistindo ela agora, sabe? Sem se mostrar tanto. E ela desse jeito, mano, completamente destruída, é muito difícil de ver, sabe? Mas ao mesmo tempo, agora também, finalmente, mano, é a liberdade dela. I just felt so alone for so fucking long. Makes me wish I had done it sooner. I just finally snapped. I've seen a lot of people being like, oh, she should have kept it private. And I'm like, I did. It wasn't getting better. I did keep it private for a long time. Police really don't do anything unless you're physically harmed. Unfortunately, yelling at your partner isn't grounds for action from the police. I can actually feel like I can have friends again. I don't even know what to do now. I got used to the grind for so long. I was like on autopilot for 12 to 15 hours a day. I get to sleep for 8 hours tonight for once. I've been on a 3 to 5 hour schedule for so long. I'm sleeping, I mean. I still can't believe just how many people gave a shit. Because for most of the years online, it felt like everyone was against me. For like the type of content that I didn't even want to stream. I just hope that people still watch without so much titty showing. It's kind of crazy what that kind of trauma does to you. You start to think you're the crazy one who deserves it. É muito inacreditável uma coisa dessa, né, pessoal? Quando a gente julgava ela um tempinho atrás, mano, a gente não queria esperar, tipo, do que tava por trás disso tudo. Que tinha um cara, mano, por trás, meio que forçando ela, obrigando a fazer lives. Ou pelo menos fazer muito mais tempo da live do que ela queria, ou se mostrar muito mais do que queria. É muito inacreditável. Eu acho que tem algo que eu posso falar, pessoal, que é bem importante, sabe? Geralmente meus vídeos têm um alcance muito grande. Geralmente, sei lá, mano, 100 mil pessoas assistem. E 100 mil pessoas é mais que o número de habitantes da minha cidade. Então, pô, é muita gente. E eu preciso ter falar, mano, porque todos precisam saber isso, sabe? Às vezes é bem difícil enxergar quando tu tá num relacionamento assim. Se tu tá numa situação parecida, mano, tu sendo streamer, youtuber ou uma pessoa normal, não deixa um relacionamento, não deixa uma pessoa assim acabar contigo. Procura ajuda, procura conversar com alguém, porque é muito importante, sabe? Ela realmente sofreu por anos e agora finalmente ela tá livre. E eu acho que qualquer pessoa pode ser livre. A gente pode pensar que ninguém vai nos apoiar, ou vão pensar que é mimimi, qualquer coisa assim. Mas talvez
tudo que a gente precisa fazer é realmente compartilhar a situação com outra pessoa. Ela conseguiu, mano, e se livrou, sabe? E agora a gente consegue perceber o que ela tava passando. Imagina que por conta dela, mano, quantas pessoas também não vão perceber, sabe, pelo que estão passando e vão tentar, sei lá, mano, sair disso. Eu acho que é muito importante isso tudo, pessoal. E esse foi o caso aí da Morante. Eu não esperava por isso realmente, pessoal, mas o bom é que agora ela tá bem, sabe? Teve, querendo ou não, mano, um final feliz. Eu tô falando isso porque geralmente nesses casos não tem um final muito bom, sabe? Então, é bem complicado, pô. Enfim, de praxe, mano, se inscreve no canal caso tu queira, antes que o vídeo acabe, e é isso. Comenta a tua opinião, talvez o teu relato aí, mano, qualquer coisa e... Tchau!